Olhos digitais para inibir a violência. Cidades da região apostam em tecnologia. Prefeituras investem na instalação de câmeras de monitoramento. Nos próximos meses, Guaratinguetá deve ser o próximo município a contar com este recurso. Operação contra a pedofilia. 4 homens são presos na região acusados de integrar uma rede de compartilhamento de imagens de pornografia infantil. Enfim, o inverno. Região registra a madrugada mais fria do ano. Em Campos do Jordão, na Serra da Mantiqueira, a temperatura mínima chegou a 1,4 graus. Do cafezinho às roupas mais quentes, setores que apostam nas baixas temperaturas comemoram a chegada do frio com aquecimento nas vendas. Liga Paulista de Futsal. Depois de uma pausa na competição, Taubaté volta à quadra nesta quinta-feira fora de casa em busca de uma vaga no G4. Quarta-feira, 11 de julho. O Band Cidade, segunda edição, já está no ar. Olá, muito boa noite. Boa noite para você. Com o avanço da tecnologia, as maiores cidades da região estão investindo em monitoramento para combater a criminalidade. São José dos Campos, Taubaté e Pindamonhangaba já contam com o trabalho de câmeras de segurança na tentativa de inibir ações criminosas e captar imagens que auxiliem a polícia nas investigações e na identificação dos bandidos. Pois é, e Guaratinguetá é a próxima cidade do Vale do Paraíba a investir nesse recurso. 40 equipamentos vão ser instalados na cidade nos próximos meses. Além da região central, câmeras também devem ser instaladas em bairros mais afastados, com registros de altos índices de criminalidade. A proteção de Frei Galvão, o santo brasileiro nascido em Guaratinguetá, não tem sido suficiente para evitar o avanço da criminalidade. A agência bancária na região central não abriu nesta quarta-feira após sofrer uma tentativa de furto. Suspeita-se que o alvo eram as armas dos vigilantes. O alarme disparou, mas quando a polícia militar chegou, os bandidos já tinham fugido sem levar nada. É uma frustração, né? É, porque você vem contando que já vai resolver aqui, para sair para outro canto, aí tem que ir. Esta loja de móveis, também no centro de Guaratinguetá, já foi furtada 2 vezes. Segundo a proprietária, os ladrões agiram de madrugada. Ele forçou a porta e conseguiu entrar. E, na verdade, o meu vizinho aqui, que mora aqui em frente, que nos avisou que tinha alguém na loja, mas quando a gente chegou já não houve mais tempo de surpreender ele. Ele já tinha levado algumas coisas. Qual foi o prejuízo? Na época ele levou a nossa televisão, levou um pouquinho, um valor de dinheiro e fez desordem, né? Bagunçou, estragou as coisas. Samantha investiu cerca de R$ 2.000 no sistema de alarmes. Mesmo assim, a sensação é de insegurança. Entre conversas aqui no comerciante, muitos sofreram com isso. A gente tem se preparado para tentar dificultar essa ação, mas, né, tá difícil. No caso, depois que a gente sofreu esse furto, a gente melhorou o monitoramento, alarme, câmeras. Agora tem uma empresa que monitora para a gente. A gente está se preparando. Mesmo assim, os bandidos não dão folga. Aqui, com a graça de Deus, não houve mais, né? Mas eu soube de vários vizinhos aqui no centro que continua acontecendo. Eles precisam de mais segurança aqui na região central? Com certeza, né? Se as autoridades têm condições de nos ajudar para tentar evitar, precisamos sim. O roubo de veículos também preocupa. De janeiro a maio foram 26 casos, 2 a mais em comparação com o mesmo período do ano passado. O balanço da Secretaria Estadual de Segurança constatou ainda aumento de homicídios. 13 pessoas foram assassinadas na cidade. De janeiro a maio de 2017, foram 10 vítimas. Nós já fomos assaltados na porta do escritório. Chegando no escritório 15 para as 8 da manhã para trabalhar. Sabe, então a gente fica... É uma sensação de... Eu não saio mais à noite. Infelizmente, a impunidade é que faz a oportunidade, né? Há perigo em todo lugar. Aqui em Guaratinguetá parece que é calma, mas não é tão calma assim. Eu não saio do centro da cidade para o meu bairro à noite, sozinho, que é perigoso. Eu só saio de carro. Eu fui assaltado na farmácia aqui. Falta de política, né? Política do governo estadual, municipal, instalação de câmeras que ainda não tem na cidade, isso é importante. Um trabalho seria com os jovens hoje, porque os jovens hoje roubam muito por causa de drogas, né?
Isso aí é um problema sério no país inteiro. Então, tinha que ter uma política mais voltada a esses jovens antidrogas. Assim como São José dos Campos, Taubaté e Pindamonhangaba já fizeram, a prefeitura aqui de Guaratinguetá também pretende investir em tecnologia para reduzir a criminalidade. A intenção é implantar no município um centro de operações integradas com monitoramento eletrônico. E a previsão é de que os equipamentos comecem a ser instalados ainda neste mês. Segundo o prefeito, 40 câmeras serão distribuídas em todas as regiões, incluindo as entradas e saídas do município. A gente acredita que com 40 câmeras a gente consegue cobrir uma grande parte das áreas de risco da nossa cidade. Tem as câmeras que terão a sua atuação de imagem dentro do centro histórico, mas tem câmeras de monitoramento nas entradas da cidade, é importante, inclusive interligadas ao sistema Detecta do governo, quer dizer, um sistema da polícia de inteligência, né, da Polícia Militar do Estado de São Paulo. E em bairros onde nós sabemos que tem já um índice de criminalidade alto. A empresa que venceu a licitação já concluiu o projeto do COI. Em 5 anos de contrato, a prefeitura vai pagar R$ 4.800.000 pelo serviço. O COI vai ficar na Secretaria de Segurança Pública e Mobilidade Urbana, na Avenida JK. Então eles já estão trabalhando para começar essa obra. E o prazo de começar a operar em torno de 90 dias. Em Jacareí, a prefeitura também vai criar um COI com 116 câmeras que devem entrar em operação em 2019. A licitação já foi aberta com custo estimado em R$ 7 milhões. Em Taubaté, o sistema de monitoramento foi implantado há 4 anos. São 130 óleos eletrônicos que não piscam nunca e mais 30 radares inteligentes que leem as placas dos veículos. Manter toda essa estrutura custa por ano R$ 9 milhões. Segundo o diretor de segurança, os resultados justificam o investimento. A população, ela sabe que em determinado local, tendo a câmera filmando e tem aquela proteção, e é isso que é a ideia, né? Tanto o cidadão saber que está sendo monitorado e está seguro, e o marginal saber que se ele cometer qualquer crime ali, a gente vai estar monitorando e vai ser preso, né? Por meio de nota, o Banco Santander, que sofreu uma tentativa de furto, como mostramos no início da reportagem, informou que a agência vai funcionar normalmente nesta quinta-feira. Em Aparecida, outra agência do mesmo banco também foi alvo de criminosos na Avenida Barão do Rio Branco. A Polícia Civil investiga se há ligação com a tentativa de furto na agência de Guaratinguetá. O Santander ainda informou que colabora com as investigações nas duas ocorrências. 4 homens foram presos em flagrante nesta quarta-feira durante uma operação de combate à pedofilia no Vale do Paraíba. Com eles, a Polícia Civil apreendeu equipamentos eletrônicos que armazenavam conteúdos com pornografia infantil. A pena para esse tipo de crime varia de 1 a 4 anos de prisão. Mas a perícia ainda vai identificar se, além de armazenar, os suspeitos também produziam ou divulgavam essas imagens, o que pode agravar a pena. Essas imagens, gravadas e cedidas pela Polícia Civil, mostram o exato momento em que os policiais chegam nas residências dos acusados e até em um estabelecimento comercial na manhã desta quarta-feira. Eles foram identificados por fazer parte de uma rede de compartilhamento de imagens de pornografia infantil. As investigações começaram há 3 meses, quando rondas virtuais da polícia identificaram conexões aqui do Vale do Paraíba que baixavam conteúdos de pornografia infantil. Depois disso, esses usuários passaram a ser monitorados até o cumprimento dos mandados nesta quarta-feira. O tipo penal que eles estão incorrendo é o 241B do Estatuto da Criança e do Adolescente, que ele preceitua lá você armazenar em qualquer dispositivo. E aí eu estou falando celular, computador, pendrives, HDs externos, material de mídia envolvendo pornografia infantil juvenil, sexo explícito com crianças e com adolescentes. Durante a Operação Proteção Integral, foram cumpridos 9 mandados de busca e apreensão em 6 cidades da região. 4 homens com idades entre 30 e 74 anos foram detidos em flagrante em Jacareí, São José dos Campos, Cruzeiro e Lorena. Com eles foram apreendidos HDs externos, pendrives, computadores e celulares que armazenavam vídeos com cenas de sexo explícito envolvendo menores. Ainda segundo o delegado, em algumas imagens é possível identificar a participação de crianças com menos de 5 anos de idade. Até o momento que a perícia já apontou para
para a gente são imagens fortíssimas de crianças de tenra idade em ato sexual. E quando eu falo criança de tenra idade, pelo que foi apontado pela perícia, crianças na faixa de 4, 5 anos de idade, até pré-adolescente. Então, esses indivíduos foram autuados em flagrante delito em curso no artigo 241 do Estatuto da Criança e do Adolescente, cuja pena é de 1 a 4 anos de prisão. Os equipamentos e os conteúdos vão passar por perícia. A perícia, através da análise técnica dos metadados e dos arquivos, vão conseguir informar para a gente se esses indivíduos eles meramente baixavam esse conteúdo da internet, ou ainda se eles produziam esse tipo de arquivo, ou seja, se eles abusavam de alguma criança ou não. Até o momento não temos indícios nesse sentido, mas a perícia vai nos dar elementos técnicos para tanto, ou ainda, se porventura algum desses usuários, se eles disponibilizavam esse tipo de arquivos. E isso é muito importante porque alguns dos usuários que nós prendemos, nós conseguimos verificar nos celulares que tinham conteúdo de pornografia infanto-juvenil, o que pode indicar para a gente que eles recebiam talvez em grupos de serviço de mensageria ou talvez eles enviassem. Isso a perícia ainda vai apontar para a gente. Se for constatado, além do armazenar, eles também vão responder pelo disponibilizar. Mais de 15 quilos de drogas foram apreendidos ontem à noite no bairro residencial Andrade, em Pindamonhangaba. Um homem de 32 anos foi abordado pela polícia militar em um veículo com parte do entorpecente e confessou que escondia mais materiais ilícitos em um apartamento. Com o suspeito que já tinha antecedentes criminais por tráfico de drogas, no total foram encontrados 8 quilos de maconha, 6 de cocaína e 1,5 kg de crack. Um homem de 41 anos foi morto a facadas ontem à noite na Vila Costa, em Taubaté. Ele foi atingido na região do tórax, enquanto caminhava pela estrada do Pinhão e morreu no local. O suspeito fugiu sem levar nada. A vítima tinha antecedentes criminais por furto, mas o motivo do crime ainda não foi identificado. Agora a Polícia Civil vai investigar o caso. Depois do intervalo, a polícia busca suspeitos de assalto a uma casa lotérica em São Sebastião, no litoral norte. E ainda, cidades da região registram recorde de temperatura mínima nesta madrugada. E o frio foi bom para os negócios. Comerciantes esperam lucrar com a chegada da frente fria. Hora certa para você, 7 horas e 2 minutos. O Band Cidade volta em instantes.